Só para complementar a pergunta do Carlos Valente, se esse é um fundo somente para investidor qualificado ou não. E se for, a pergunta é: quando é que será que algum dia a gente vai conseguir realmente que esse tipo de projeto, que é um projeto altamente elogiável, vá conseguir entrar para outras pessoas que não apenas o investidor qualificado, né? Excelente pergunta, Alexandre. A gente, no VRB Multimercado e no VRB FICFIA, é para qualificado. Assim, a gente tentou montar uma carteira para investidor em geral e seria uma carteira diferente, a gente não conseguiu. Eu, inclusive, provoquei recentemente, de fato, a gente não consegue por causa dos fundos investidos. A gente tem o Trust, que é para qualificado, a gente tem Capital Zeta, Gávea Macro Plus, a gente tem diversos gestores ali de primeiríssima linha que são para qualificados. Sharp duas vezes também, né? Sharpe duas vezes, e no VRB FICFIA a mesma coisa, e no VRB Prev a gente conseguiu montar um AAA para proponente geral. Então, a gente já consegue viabilizar o acesso, e amanhã ou depois, vai que a CVM muda essa regra, a gente consegue trazer aí para investidor em geral, mudando Vão o ficar na perfil. torcida, né? Vão ficar na torcida, porque realmente eu tenho certeza que na medida em que a gente consegue não ser excluído para fundos para investidor qualificado, a gente consegue, sem dúvida alguma, o apoio de muito mais pessoas que entendem como importantíssimo realmente a ideia de nós estarmos retornando para a sociedade através de incentivos para a educação, esse tipo de investimento. Perfeito. Sem Matheus, tu dúvida. tem. Queria colocar uma outra pergunta aí? Sim, o Guilherme explicou, pô, super bem o processo de tomada de decisão ali que o comitê segue, que o fundo aloca, né, faz as alocações. Guilherme, e aí, por exemplo, se vocês têm uma avaliação de cenários, né, vocês procuram fundos que conversem com essa avaliação de vocês, né, provavelmente sim, mas acho que isso o fundo, né, tem opiniões diferentes. Vocês também alocam, né, para ter uma diversificação de fato de ideias e temas, né? E aí, se possível, queria que vocês comentassem um pouco qual é a avaliação de cenário de vocês, né? Como é que o fundo está posicionado para esse momento? Tá, vamos lá. Primeiro, que para as estratégias multimercado é saudável que nós tenhamos a seleção de gestores que fazem dinheiro ao longo do tempo e não necessariamente fazem dinheiro no mesmo ritmo e frequência dos nossos processos de investimento. Então, dentro dos gestores multimercados que estão na carteira, nós não temos nenhum. A nossa única função é fazer uma avaliação da consistência de call e posições e ganhar dinheiro, né? Então, se o cara está ganhando dinheiro de uma maneira diferente do que nós acreditamos num cenário de médio e longo prazo de alocação de patrimônio, o mérito dele de conseguir no curto prazo ou no médio prazo extrair retornos em movimentos de mercado que nós não nos interessamos por conta da própria natureza nossa de alocação patrimonial, que faz a alocação estratégica em classe de ativos, né? Então, dos gestores macro, nós temos desde os gestores que estão mais pesados em ações, como hoje, com uma posição relevante dentro da carteira dos fundos multimercado, de apostar no aumento das taxas americanas, em especial as taxas, quando a gente fala as taxas de 10 anos, que hoje estão em torno de 1,50% ao ano, que correspondem a um juro real negativo, né, lá nos Estados Unidos, na casa de 0,7% para esse horizonte de 10 anos. Então, aí, esse é um fator de risco relevante, é um fator de risco que fez com que os multimercados fossem bem agora no mês de setembro, que foi um mês muito difícil, né? O mês de setembro foi o mês em que a Ibovespa caiu 6,5%, o dólar aqui subiu 5%, o S&P caiu quase 5%, Nasdaq quase 6%. Então, você teve um ambiente de risk-off que vem, seja pelas questões da China, os temores relacionados as questões de inflação no mundo, seja porque falta a energia vai ficar mais cara por conta do shortage, seja a Sim. questão as relacionadas às dificuldades de entregar das cadeias produtivas por conta de uma demanda irregular, por conta dos estímulos que foram colocados na economia. Então, você tem vários riscos. Hoje, o que nós estamos observando que alguns riscos que se materializam e colocam preço, prêmio de risco ao mercado,
é esse risco de estagflação, né, de você ter uma desaceleração econômica com uma inflação persistentemente mais alta. Nós não acreditamos que esse é o cenário que vai vigorar, mas nós entendemos as razões da inflação mais alta estar aí, nós entendemos que ela está mais alta e que deve ficar mais alta mais tempo do que se antecipava, os próprios banqueiros centrais estão preocupados em relação a isso, mas nós entendemos que toda a questão relacionada ao ajuste de oferta e demanda, e naturalmente é um ajuste na capacidade de ofertar junto com o ritmo de demanda global, ela está compatível naturalmente com um processo de normalização que agora ganha tração, seja porque a vacinação ela está bem avançada, os países que estavam mais atrasados, como o Japão, estão fazendo um catch-up bastante relevante. Teve um anúncio na sexta-feira que animou bem os mercados por conta do antiviral da Merck, que reduz em 50% os casos de hospitalização e mortes, e isso é mais simples porque você vence a questão do antivacina, da restrição da vacina, e é de rápido e fácil produção por conta de uma de iniciar licenças para genéricos, já podendo, por exemplo, fazer 10 milhões de pessoas impactadas ainda em 2021. Então tem um impacto relevante do ponto de vista, e a pandemia não é simplesmente uma retomada, é uma questão da retomada do planejamento para as cadeias produtivas. Então, se você tem, por um lado, uma retomada da demanda, você também tem uma capacidade dos empresários visualizarem uma perspectiva de normalizar a oferta de uma maneira sustentável. Né? Pense, então, na companhia aérea que vai retomar slots, vai retomar voos, e ela precisa fazer isso de uma maneira a não dar um passo maior que a perna no ponto de vista de fluxo de caixa. Né? Então, é muito importante, né, nessa retomada, que eles tenham visualização, isso é muito importante. Os dados de sexta-feira mesmo do ISM Manufacturing nos Estados Unidos mostraram que você tem uma economia forte no ponto de vista de produção, um dado acima de 60%, enquanto que acima de 50% é expansão. Mas os entrevistados lá mostram realmente uma dificuldade de entrega. Então, você tem uma percepção bem clara dentro de atender uma demanda forte. Né? Os problemas de energia, eles são naturais. Primeiro, de uma transição para um modelo de energia mais limpa. Então, enquanto você faz a transição, em que você coloca subsídios do ponto de vista de governo, ou aumenta a taxação nas energias fósseis, você faz uma proposição de diminuição de oferta natural, que o empresário ele vai investir cada vez menos porque ele sabe que tem uma transição, mas até essa transição chegar, a capacidade da energia limpa ela atender a demanda, você tem um aumento da energia fóssil. Então, o que nós estamos passando é um processo natural dessa transição que deve fazer com que a gente tenha alguns anos, se não muitos anos, de energias fósseis mais caras. Esse é um processo que faz com que você tenha uma pressão em cima do PEP, do ponto de vista de ser um agente estabilizador. A gente tem que entender que o interesse deles é um preço caro, mas, por outro lado, o interesse deles de um preço caro é, quanto mais caro a energia fóssil, mais você canaliza investimentos para energias limpas. Então, você tem que ter um equilíbrio muito, muito interessante do ponto de vista de maximização de longo prazo dos seus resultados. Né? Então, você o canal de você canalizar investimento privado para energia limpa é você deixar a energia fóssil cara. Se você deixa a energia fóssil barata, você não canaliza investimento para lá. Então, exato, quanto mais caro tiver aqui, a gente vai ter que avaliar as respostas dos governos. Por exemplo, a China optando por fazer racionamento, tirando capacidade das empresas de entregar, é uma resposta que, enfim, pode causar mais problemas no futuro, porque você cria problemas secundários nas cadeias produtivas, mas você tem várias outras respostas. A Europa tem a resposta dela, aqui no Brasil, naturalmente, nós estamos trabalhando com as nossas. Então, nós acreditamos globalmente que os cíclicos nessa normalização devem auto-performar, que são aqueles que perderam muito ao longo do processo, que energy financials, muito no processo de longo prazo, relacionado aos temas relevantes como sustentabilidade, green tech, health tech, as questões relacionadas a 3G, cyber security, todos esses temas que são super relevantes. E aí, quando isso entra dentro do processo, nós temos que, dentro do Brasil, entender que nós estamos com esses riscos enormes globais de uma transição. E no Brasil nós temos um ciclo eleitoral que está começando agora a ganhar muita, muita energia, muita força. Então, o fato do ciclo eleitoral ele trazer naturalmente a volatilidade para a questão fiscal e para as interações políticas nos deve fazer ao menos cautelosos.
Por outro lado, as empresas estão entregando resultados. Então você tem valuation interessante, você tem resultados sendo entregues, apesar de uma economia com dificuldade de crescer de uma maneira agregada, por conta até das restrições que estão sendo impostas, o Selic deve chegar aí um patamar próximo de 9%, se não mais. Isso deve frear ainda mais o crescimento do ano que vem. Então é dosar entrega das empresas, a boa seleção das ações, que os gestores estão aí, justamente aqueles mais consolidados dentro da carteira, do ponto de vista em que você tem que dosar, que a volatilidade vai estar maior, você quer buscar aquele retorno e o preço a pagar é a volatilidade. Então você tem que dosar o tamanho daquela exposição para pagar a volatilidade dentro do fundo numa combinação adequada. Por isso que nós viemos ao longo dos últimos 12 meses diminuindo a exposição dos 35% para 20%. Eu acho que achamos adequada essa exposição na estratégia de ações. E se vier mais volatilidade, vier mais aversão ao risco, em especial que a gente antecipa pela assimetria da renda fixa, que a Selic chegar em 9% ou 10%, ela vai ter que ficar lá por um bom tempo para desinflacionar e para trazer os riscos para baixo, porque o ano eleitoral traz riscos mais para expansão fiscal e abuso fiscal do que o inverso, você tem um processo de uma possibilidade de você ter taxas estressadas na renda fixa que não são sustentáveis. Por exemplo, IPCA mais 6 não é sustentável, mas ela pode acontecer dentro de mercado, em estresse de mercado, e nós estamos atentos para aproveitar com dinheiro em caixa essas oportunidades para aumentar a renda fixa no momento de estresse, no momento adequado, para buscar aí compor um equilíbrio bom entre estratégia de ações, estratégias de renda fixa com taxa que pague os riscos e as estratégias de multimercados que eu comentei que são independentes em relação a alto risk on off de mercado. E aí, pessoal, estou bem na área. Gostaram desse corte do almoço grátis? Bom, para ficar ligado em todos os episódios do programa, faça sua inscrição no canal da Liberta Investimentos aqui no YouTube. Assim você vai ser notificado sempre que houver um episódio novo, além de ficar por dentro de todos os conteúdos sobre o mercado financeiro que nós publicamos lá. Lembre-se, o conhecimento liberta.